retos son do Brasil, pero tamén de outros países. Sobre todo o reto é a prevención, do delito. Intentar que as persoas non sexan víctimas ou non caigan víctimas de trata. Como se fa isto? Intentar mellorar a situación de vida da xente. O número de víctimas, a nosa base de datos ten 200.000 víctimas. Pero como dicía, eso é solamente, creemos que pode ser solamente un porcentaxe da relación real, da situación real. Na perspectiva da OIM, independente do quadro legal, jurídico que um determinado migrante se enquadra, o que se deve ser considerado é a vulnerabilidade, então a exposição aos fatores de risco e a capacidade que essa pessoa tem de lidar com esses fatores de risco em uma determinada situação. Entender, e para os operadores da justiça criminal, entender que eles precisam trazer a vítima para dentro. E trazer a vítima para dentro significa não somente atendê-la da maneira mais humanizada possível, mas também dar condições aos seus operadores para registrar informações sobre as vítimas. Né? É quando a vítima procura, você oferecer o atendimento adequado, de forma que ela se sinta protegida, acolhida pela justiça criminal. Ela se sente repelida desde o primeiro momento que ela procura. A legislação está pronta, o que nós precisamos agora é sobretudo conscientizar a população para o enfrentamento dessa realidade. O desafio é exatamente a buscar a parceria também com outros países, porque isso baseia-se em dois princípios. É a universalidade dos direitos humanos e a individualidade deles. Isso não pode ser visto como uma situação do Brasil, é uma situação transnacional que transcende as fronteiras.